Ha, ha, ha. Muito boa tarde. Vou apenas ler aqui o livro a primeira leitura, a leitura do livro do Eclesiástico. É interessante. Filho, se decidires servir o Senhor, permanece na justiça, desculpa, um bocadinho de canto gregoriano, eu gosto de canto gregoriano. E, portanto, no seguimento à leitura do livro de Eclesiástico, filho, se decidires servir o Senhor, permanece na justiça e no temor e prepara a tua alma para a aprovação. Mantém o teu coração firme e ser constante. Inclina o teu ouvido e acolhe as palavras de inteligência e não te assustes no momento de contrariedade. Suporta as demoras de Deus. Agarra-te a Ele e não o deixes, para que sejas sábio em teus caminhos. Tudo o que te acontecer, aceita-o e ser constante na dor e nas contrariedades da tua pobre condição. Ser paciente, pois é no fogo que o ouro e a prata são provados, e no cadinho da humilhação os homens agradáveis a Deus. Creia em Deus e Ele cuidará de ti. Endireita os teus caminhos e espera nele. Conserva o seu temor e nele envelhecerás. Vós que temeis o Senhor, contai com a sua misericórdia e não vos desvieis para não cair. Vós que temeis o Senhor, confiai nele e a recompensa não vos faltará. Vós que temeis o Senhor, esperai coisas boas, alegria duradoura e misericórdia. Vós que temais o Senhor, amai-o, e vossos corações ficarão humilhados, e vossos corações ficarão iluminados. Considerai, filhas, gerações passadas e vede. Quem confiou no Senhor e ficou desiludido? Quem permaneceu nos seus mandamentos e foi abandonado? Quem o invocou e foi por ele desprezado? Pois o Senhor é compassivo e misericordioso, perdoa os pecados no tempo da tribulação e protege a todos os que o procuram com sinceridade. Glória e honra, toda a glória e toda a honra a ti, Senhor. Obrigado por mais um dia. A tua bênção.